não, Bob Esponja. Com o braço mole e a saliência nessa área, é claro que não. Tá, a gente já passou por isso. Você vai me ensinar a dar uma lição em quem me atacou ou não? Uhul! Calma aí, karatê não é pra se vingar. É uma arte delicada que ajuda a pessoa a se proteger. É, tá. Ótimo. Repita depois de mim. Hai-ya! Ah, então tá. Hai-ya. Eu prometo usar o karatê apenas para proteção e não para vingança. Eu prometo usar o karatê apenas para proteção e não para agredir. Ou tanto faz. Muito bem, então vamos começar com um golpe de mão desse jeito. Ai! Uau! Uma tábua. Eu não fui atacado por um pedaço de madeira. Eu fui agredido por um xarope lunático. Mas o único jeito de se proteger é aprender do início. Agora dá o golpe. Ah, como você quiser, sensei. É difícil, Lula Molusco. Não fique mal se não conseguir. É claro que eu consigo quebrar uma madeirinha. Braços pra cima, Molusco. Defesa, defesa. Ah, ei. Defesa! Ah, isso é besteira. A única coisa que o xarope jogou em mim foram os grandes punhos dele. Ah. Defesa! É assim que se faz. Ah, sorte de principiante. Vai, Lulinha, mostre toda a sua força. Tá bom. Isso não tá funcionando. Meu agressor era 2 vezes maior e os ombros dele eram 20 vezes mais largos. A testa dele parecia mais um bíceps. Vamos fazer um treino mais pessoal pra você, Lula Molusco, pra ajudar a revelar seu dragão interno. Bob Esponja? Ei, rapaz com a sacola. Sou eu, o cara grande e assustador. Agora me dê essas compras antes que o bicho pegue pro seu lado. As compras? Vai ter que arrancar a sacola dos meus tentáculos frios e molhados, seu mala. Toma essa! Acha que isso vai me parar? Não vai conseguir nada na moleza. Te peguei do jeito que eu queria. A vitória é minha! Como é que é, pelos tentáculos do povo? Eu disse que karatê não era pra isso! Desculpa, Lula Molusco, de agora em diante não sou mais sua sensei! Ted, espera! Eu preciso que você me ensine! Não adianta! Eu nunca vou conseguir me defender! Eu posso simplesmente começar a entregar minhas compras pra todo mundo! Toma, por favor, aproveitador! Leva meu creme de couve não processado! Ted, espera! Por favor, ajuda ele! Ele só quer proteger as algas orgânicas que compra! Ele vai usar meus ensinamentos pra vingança, Bob Esponja! Por favor, Sandy, eu faço qualquer coisa! Oh, é mesmo? Bom, Lula Molusco, um sensei inteligente me disse que é preciso dominar os movimentos do dia a dia antes de aprender karatê. Pronto, tudo terminado. Nossa, ficou demais! Faltou aqui, ó. Muito bem! O jardim ficou bonito e bem molhado. Faltou aqui, ó. É isso aí, Luninha! Lembre-se de mexer esse corpo! Ô, Sandy, eu não lembro de ter tido isso no meu treinamento. E não teve! É que hoje é o dia de faxina, então pensei, por que não unir o útil ao agradável? Já chega! Eu vou embora daqui! Isso é uma completa perda de tempo, sabia? Ei, eu tô conseguindo! Tô me defendendo das nozes! Que você precisava conhecer os movimentos do dia a dia pra aprender karatê. Não acredito que consegui. Tenta com isso. Tá bom, tá bom. Eu consegui. Agora posso proteger minhas compras.
Sou Pat Spirka, ao vivo, direto da Lagoa do Grude. Estou na frente do que parece ser um tipo de bolha de grude gigante saindo da água para a água. Comigo está Sandy Bochechas. Dona Bochechas, como sabe de tudo da fenda do biquíni, queremos respostas. Quem, o quê, como, por quê, quando? Bom, Perca, eu não saberei até fazer algumas análises, mas eu posso falar que é bem sério. Se me der licença, eu preciso ir. Ah, sim, claro. Sou Perkins Perca e estou ensopado. Agora é com você. Uau, é tão grande. Nossa, essa bolha é do tamanho do Texas. Primeiro vamos checar a resistência à tração. Dura como um tambor. Oh, eu quero tocar tambor. Não, Patrick, para! Essa coisa é volátil. Não dá pra saber que tipo de dano pode causar se explodir. Tá legal. Pega. Eu não preciso desse remo mesmo. Vamos, gente. Preciso fazer mais testes. Preciso de uma amostra. Seja gentil e passa aquele balde. Bob Esponja, coloque um pouco de grude no analisador. Pior do que eu pensei! Olha, Sandy! Quantas vezes tenho que falar que isso é perigoso? Vocês vão limpar essa meleca como? Ué, que horror! Ainda bem que eu tenho outro par de mãos. Oh, é! Eu tenho uma ideia melhor. Deixe as mãos assim. Tá brilhando! Bom, parece ter estabilizado. Se não ficar maior, então não vamos ter muito com que nos preocupar. Isso não é bom! Então, senhorita Bochechas, qual é o diagnóstico? Bom, Perca, na minha opinião, essa seria uma boa hora... pra sair correndo! Bom, é isso aí. Sou Perkins Perca, prestes a ser engolido por uma onda gigante. Aguenta aí, Patrick! Vamos te resgatar! Ah, vai resgatar outra pessoa! Não tá vendo que eu tô brincando com o meu amigo Blob Esponja? Não se preocupe, eu não vou te deixar. Hã? Não! Tchau, Blob Esponja! Oi, Bob Esponja! Oi, Sandy! O que faremos agora? Aquela coisa tá indo direto pro centro da fenda do biquíni! Se aquilo explodir, pode dar tchau pra sua linda cidade! Tchau! Prefeitura! Ah, me ajuda, minha amada! Não me toca, seu maluco grudento! Está indo direto pro tridente do Netuno. Eu tive medo que chegasse a isso. E para salvar a cidade, nós teremos que destruir propriedade pública. Sandy, por que você tem mísseis aqui? Caso eu fique presa no trânsito. Lá vai! Que coisa! Oi, Kenny. Pode me dar o seu autógrafo? Nossa, é muito bom encontrar outro ser de sangue quente que consegue ficar embaixo da água. Só por curiosidade científica, como segura o fôlego por tanto tempo? Ninguém precisa se estressar por causa de detalhes científicos inúteis, Sandy. Eu só perguntei, Bob Esponja, já que ele desafia a lógica científica. Considerando o fato de que todo animal que respira ar precisa de oxigênio no cérebro e pulmões para sobreviver por mais de 3 minutos. Ei, seria bom mostrar mais hospitalidade ao nosso hóspede, não é? Mas o que há com você, Bob Esponja? Eu não posso falar sobre o que deve estar acontecendo do ponto de vista biológico, como a falta de oxigênio faz os vasos capilares endurecerem, resultando em
níveis altos de monóxido de carbono na corrente sanguínea, que acaba deixando a pele totalmente azul, seguido por perda de consciência. Ai, eu não aguento mais! Eu preciso de oxigênio! Eu sabia que era uma farsa! Não voltem! Muito obrigado, sua fraude que respira! Também pode esquecer os condimentos de graça! Puxa, Kenny, eu sinto muito se estraguei sua carreira. Ah, tudo bem, Bob Esponja. Talvez tudo isso tenha sido um grande aviso pra gente ser honesto. Ei, eu tive uma ideia. A maioria dos gatos foge da água, não é? Mas você pode ser o gato que adora a água e vai continuar especial. Aí, essa eu curti. Tá logo fora daqui. Não se pode confiar num gato. Ou será que é um cachorro? Se voluntários, tudo que puder comer. Muito bem, vamos começar a experiência. Uhum. Tá legal, próximo. Que legal, almoço. Mais. Legal, muito interessante. Certo, próximo. Bob Esponja, quase não te reconheci. Está horrível. O que está fazendo junto com esses caras? Eu fui demitido. Agora estou diverso empregado. Uhul! Espera! Não vai querer comer isso! Por que? O que é isso? Eu não faço ideia. Esse é um teste psicológico para ver quanto esses caras conseguem comer se for de graça. Quem quer mais? Eu! Toma aí, amiguinho! Bob Esponja, você tá péssimo. Tá caindo aos pedaços. Vamos lá, Bob Esponja. Você precisa se recuperar. Reestruturar sua vida. Você precisa de outro emprego. Você tem razão, Sandy. Acho que eu não posso mais fazer isso, Patrick. Desemprego pode ser legal pra você, mas eu preciso de trabalho. Quem você acha que engana, perdedor? Não consegue manter um emprego nem se tentar. Ei, não pode falar assim com o meu amigo. Não escuta ele, Bob Esponja. Tem que seguir seu coração. Obrigado, Patrick. É hora de voltar ao mercado de trabalho. Emprego proveitoso? Aí vou eu. Estou pronto. Sandy. Eu tô tentando inventar um jogo, mas tudo que eu invento não dá certo. Se quer inventar um jogo, você deve estudar todos os jogos que gosta e descobrir o que cada um mais gosta. Então pode usar esse elemento no jogo que inventar. Eu já sei o que eu vou fazer. Quando uma cobaia sabe que está sendo observada, isso afeta suas ações naturais e resulta em informações imprecisas. Eureka dupla! Essa fala é nossa! Ei, querem participar de outra experiência? Puxa vida, é claro! Pode colocar eletrodos na gente ou disparar radiação gama. Os dois vão levar a mais! Parece um sonho! Legal! Pra começar, vão lá pra fora e encham um balde com areia branca e outro balde com areia escura. Podem fazer isso? Em um espirro! Eca! Seja lá o que ele falou. Então pare! Hora de trabalhar! Sandy, voltamos! Muito bem, amigos! Somos uma dupla e tanto! Com certeza, amigão! Tá legal, dupla! Pra essa experiência, precisam contar os grãos de areia de cada balde e me falar se tem mais grãos de areia branca ou de areia escura. Ou será que tem a mesma quantidade? Muito bem! Eu
Vou fazer umas coisinhas e já volto. Até mais, Capitã Sandy. Ah, Patrick está no comando. Sorvetes Paviló. Isso mesmo? E pronto, tudo prontinho. 1.893.601, 1.893.602, 1.893.603. Oh, agora a areia escura. Oh, que pena. Parece que vai ter que começar de novo. Ah! Tá gostando do seu sorvete, Patrick? Eu tô gostando. Quer uma cobertura nele? Ei! Por essa não esperava. Você só vai sair quando eu deixar. Sente para Gary! Sente para Gary! A situação é muito grave! Ai, eu não pensei muito nisso! Preciso acabar com tudo! Emergência! Aham! Eu quero sua pedra! Abre a porta! A experiência acabou! Você ouviu a Sandy? Abre a porta! Abre você! Não, abre você! Não, abre você! Senhor Bob, fala pro Bob Esponja abrir a porta! Sou eu, a Sandy! A experiência acabou! Mas a gente nem terminou de contar a areia. A areia não importa! Eu só queria observar vocês agindo naturalmente. Daí escondi microfones e câmeras na sua casa. Câmeras? Até tu, Gary. Eu fui um monstro. Eu mereço um Z menos. Não se martirize tanto, Patrick. Foi por causa da experiência que a gente ficou tão mal. Eu culpo a ciência. Ciência boba. Todo mundo vai ganhar um A mais. E mais sorvete também. Oi, Bob Esponja. Faz dias que eu não te vejo. O que está fazendo? Esperando o outono. Ah, que isso? Não pode ser tão ruim. Deixe-me, Sandra. Esqueça que me conheceu. Apague da sua memória o rosto dessa esponja inútil com esses dedos mutilados. Não desista, Bob Esponja. Você tem que achar alguma coisa que goste. Alguma coisa pela qual viver. E o que seria isso? Eu não sei, Bob Esponja. Essa é uma pergunta que só você pode responder. Sandy? Sandy? Sandy, volta! Eu preciso de ajuda para abrir esse pote de manteiga de amendoim. Chega de sentir pena de mim mesmo desse jeito. Não tá cedo demais pro outono, Sandy? É, e são apenas... junho horas. Não é outono! Não! Minha árvore está morrendo! Legal, a gente pode usar a madeira. Patrick, para! Eu posso salvá-la com ciência. Tá bom. Feijão e saltadores no trampolim! É fome! Eu vou fazer o melhor fertilizante conhecido no universo! Pílulas de crescimento! Ajude com seu problema, amigona. Quem diria? Essa é a maior avelã que eu já vi na vida! Essa também! É melhor eu começar a guardar pro inverno! Acho que eu vou precisar de uma solução para armazenamento. Avelãs.
gravelãs, mas isso já é demais! Sandy, eu diria que você tem um problema gravelãs pra resolver. Jogue em algum lugar! Não cabe debaixo da minha cama! Sim, senhora! Então, o tal de Xiaomão falou que iam comer as minhas avelãs e você acreditou? Aham. Tá na cara que o Xiaomão é sabichão. É claro que chão, quer dizer, é claro que não. Vamos ver o que podemos preparar. Queijo de avelã, pimenta de avelã e que tal manteiga de avelã? Parece fácil fazer. Banho. Uau! O Patrick vai querer provar. Provar o quê? Patrick, essa manteiga de avelã é pra comer! Eu sei disso! Por que não leva um pouco pra casa? Valeu! Você pode me dar mais? É um pouco difícil comer desse lado meu. Claro, Patrick. Tem muito mais aqui. Obrigado, Sandy. Pronto. Tudo de volta ao normal. Mas o que é isso? Nós amamos manteiga de avelã! Nós amamos manteiga de avelã! Nós amamos manteiga de avelã! Oi, Sandy. Patrick, o que está acontecendo aqui? Eu quero mais manteiga de avelã. Quem é essa gente? Manteiga de avelã! Nós amamos manteiga de avelã! Eles lamberam a manteiga que estava nas minhas costas. E agora eles querem mais. Ah, puxa vida, Patrick. Eu não tenho o suficiente pra todo mundo. Mas é a única coisa que meu filhinho come. Eu acho que vou ter que deitar com fome de novo. Bom, eu não quero decepcionar ninguém. Eu posso fazer mais avelãs. Deixar as pessoas felizes com a minha manteiga de avelã faz eu me sentir importante, querida. Uhum. Quem que pode ajudar, calça quadrada? Eu fiz uma coisa feia, Sandy. Fiz uma coisa muito feia. Toma, pode pegar. Tá limpinha. Não é isso. Eu menti. Relaxa, tá se contorcendo que nem um cão da pradaria num tapete de couro de vaca. Que nem o quê? O que tá zumbindo na sua colmeia? Minha colmeia tá o quê, Sandy? Ah, que mentira você contou, Bob Esponja. Foi um grande mal-entendido e agora meu amigo por correspondência acha que posso voar. Achei que nunca o conheceria, mas agora eu vou e ele quer me ver voar. Eu não sei voar e se eu não voar ele vai morrer decepcionado. Eu cometi um terrível erro. Sandy, por favor, me ajuda. Bom, não vai ser mentira se você aprender a voar. E eu posso te ajudar com isso. É sério? Claro. Treinador de voo. Cinto de segurança, ok. Controle, ok. Adequada. Como é que está aí? Eu tô legal. Olha a minha casa. Opa. Não deixei comida pro Gary. Oi, Gary. Fim de jogo. Ai, não deu. Muito bem, vamos tentar de novo. Bob Esponja? Tá legal, Bob Esponja. Eu amarrei uma corda pra você não acabar saindo demais do curso. Contato! Eu tô voando! Tô voando! Eu passei! É suficiente! Prova, preparado! Ha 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 ha
Eu tenho um gosto muito bom. Eu nunca achei o pessoal daqui muito inteligente. Mas hoje cedo, todo mundo tá parecendo mais bobo que uma porta. Yuck! Yuck! O que aconteceu com a sua cabeça, Bob Esponja? Ah, me faz hambúrguer de siri. Ah, isso é lama? Oi, Patrick. Você já viu como todo mundo tá agindo como você hoje? Eu não entendi a sua pergunta. Mas o que é isso? Agora eu sei que todo mundo tá com um parafuso a menos na cabeça. Esse lugar não é bom para nada. Nem para ninguém com QI zero. E foi assim que o molho dos bobos se espalhou pela fenda do biquíni. Eu acho que você não foi afetada porque está protegida pelo capacete. E você não foi afetada porque é um computador. Parece que depende da gente achar a cura para a bobeira da cidade. Você não plantou! Me plantou! Precisamos tirá-lo dessa. Qual é o oposto de bobo? Brilhante! Não deu certo. Talvez seja bom dar alguma coisa para ele comer. Você é inteligente. O que come? Avelãs! Parece que não tá dando certo. Como você faz pra ele prestar atenção? Eu normalmente só grito com ele. Fique esperto, tonto! Inteligência! Seja inteligente! Saiba as coisas! Não adianta. Dá trabalho ser esperto. Não, isso me deu uma ideia. Aproximem-se! Venham todos para a Universidade da Fenda do Biquíni! Educação gratuita para todos! Não tem mais desculpa para ser um bobo! É só entrarem aqui, seus bobos! As aulas já vão começar! Acho que não tá funcionando! Tente mexer as chaves. Senhorita Bochechas. Bom dia, alunos! Uma escola inteira cheia de Patricks? Parece que vamos ter um trabalhão aqui. Como vestir as calças? Economia doméstica. Leite. Um semestre depois... E não esqueçam de fazer a lição de casa! Parece que nós duas conseguimos educar a cidade inteira em um semestre. É, depois de amanhã é a formatura e todo mundo aprendeu muito bem.